Olha aqui, pessoal, nós estamos fazendo a consultoria hoje e nós estamos procurando e parece que nós estamos achando o lugar de entrar com os túneis. Olha aí, nós estamos achando vários turmalinas pretas e por incrível, olha aí a qualidade, olha a qualidade dessas turmalinas pretas. Dá licença, deixa eu pegar aqui, joga uma água, por favor. Eu estou impressionado com a qualidade das turmalinas que a gente está encontrando aqui. E Deus permita, né? Quem sabe nós vamos achar até alguma com cor. Pegar as mais fininhas para a gente ligar o celular para ver se vai dar cor no celular, né? Mais água? Pode pôr um pouquinho. Aí tá bom, tá bom. Aí joga nessas de toco maior também, ó. É, pessoal de casa. Olha só que bacana, viu? Glória a Deus. Vamos ver se... Acende um celular para ver se acha uma de cor. Ou verde, ou preta. É uma emoção. E foi a doutora aqui que achou, né? Ai, ai. Vê se tem alguma com uma corzinha aí. Passa uma água nela. Tem que ser com água, né? Umas beiradinhas para ver se vai dar. Só tem essa, tá? Põe pra mim. Pode. Deu não, né? Não. Vê as mais fininhas. Eu tô achando que essa aqui vai. Olha, essa. É, mas de qualquer maneira, é uma pedra preta de uma qualidade muito boa. Ai, peraí. Tá geladinha essa daí. Será? Peraí, deixa eu ver uma coisa. Diferente aí, tem que lavar direitinho. Tá geladinha. Essa aqui é colorida. É. Essa aqui tá diferente, não tá? Olha aí, pessoal, que legal. Muita granada junto, turmalina preta, cristais nós encontramos ali. Então é isso aí, cianita. Olha aqui. Olha aí, pessoal, como é que tá a turmalina entrando dentro do quartzo. Ou seja, parabéns, né? Ó, aí, ó. Aí, ó. Dá uma martelada aqui nela para ver se abre. Com certeza. Aqui, ó. Aqui, né? Tem aqui também. Nossa, Deus. Aqui do lado. Aqui. Aí já estourou. Não, não bate nela. Não bate aqui. Ó. Aí, tá vendo? Agora bate aqui assim para cá. Ó. Pra trás. Isso. Sem bater no, na direção da pedra. Isso. Aqui assim, aqui no seu dedo, a trinca mostrou aqui, bate pra cá. Isso, aí vai batendo aí que você vai. Sempre acompanhar a posição que a trinca da pedra tá pedindo pra bater, que aí vai ofender menos na pedra. A gente não sabe o tamanho que é o canudo, mas aí tá dando pra ver que ele tá curto, já deu pra ver que ele é um canudo curto. Tá duro. É, é um quebra duro, né? Um quebra, quebra forte que a gente pode bater mais forte. Pode, né? Pode, pode. Já deu pra ver, isso, pronto, soltou lá, tá vendo? Soltou o canudo que tava no cristal. E esse é terminado, aí ó. Agora pegamos uma turmalina, tá vendo? Porque que não pode bater, porque se bate, você desqualifica. Fez três pontas, né? E exatamente. Turmalina de quebra liso, três pontas. Essa aqui é a turmalina três quina, né, que a gente fala. Aí ó. Olha. Ah não, essa deu mais quina. Deu mais um pouquinho? Deu, essa aqui tem... Uma, duas, três, quatro. Tá vendo aqui o acabamento delas? Olha lá, ó. Uma aqui. Mais uma aqui, duas. Mais uma aqui, três. Mais uma aqui, quatro. Com essa lisa aqui por cima, cinco quina aí, ó. Tá vendo? Poxa. Aí, pessoal de casa, vai aprendendo isso aí também. Você, quando for procurar suas turmalinas, nunca bate em cima das pedras. Bate fora delas. Sempre na posição que a própria pedra está rachada ou trincada, ou mostrando que é a posição que ela quebra, para você não estragar as peças. Ok, gente? Deixa o seu like, compartilha, se inscreve no canal. E aí, pessoal, tá achando interessante o serviço da consultoria? Muito bom. Bacana. Gostou, doutor? Muito explicativo. Então tá bom. Excelente. É isso aí. Excelente. Ó. E aqui para cima vai... Aí, cada vez mais. E as granadas junto. Pessoal de casa, talvez aqui. Vocês podem pensar, se o pastor falou com isso para entrar ali nas turmalinas pretas. Não, não falei. Nós vamos entrar lá embaixo.
Nós vamos fazer um serviço por baixo lá, porque aqui nós já identificamos 5 atravessões aqui de veio, 5 divisões naturais aqui de xisto, 5 cabeças de xisto separando uns dos outros aqui, e já deu para ver que, aparentemente falando, aqui é o segundo melhor lugar para fazer o serviço de exploração que o pessoal aqui quer fazer. Você de casa que quer fazer uma consultoria, está com medo de investir errado, entre em contato aí com o pastor Gilberto, vamos marcar a consultoria aí na sua cidade. Ô, gente, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Como é que isso aqui tá? Olha aqui. Dá um alô aqui. Pode mostrar vocês aí, então? Vai. Aí, ó. Tá aí os nosso pessoal aí da consultoria, vieram lá de São Paulo, daqui da região de Juiz de Fora também. Olha aqui, gente, que fantástico. Olha como é que ele tá encaixado aqui nesse quarto. Tá vendo? É um tipo um... Nossa. Um sal. Olha aqui, ó. Ó. Eu acho que aqui também é um lugar que merece um certo carinho, merece ser explorado aqui. Pode girar. Ó. Ah, ela vai sair. Pode ir que ela vai sair. Pode mais pra cima. Não, mais por baixo. Ela... Mais aqui, aí. Aí, ó. Agora o irmão achou um jeito bom. Tira essa daqui que aí vai abrir espaço. Saiu. Saiu? O que é que saiu? Ah, a turmalina saiu. É, pessoal, montanha aqui bem interessante. Bem interessante. E olha como é que ela tá misturada, tá vendo, gente? Que bacana. Isso. Sempre que remover a pedra, vocês viram ali, quando removeu aquela pedra, estava bem, bem concentrado debaixo dela, né? Estava, realmente. Realmente, muita coisa. Então, compensa o pessoal ter essa atenção, olhar. Eu gostei.